Eu tenho uma tesourinha que corta ouro e marfim. Agora aqui nos estúdios comigo, o jornalista Wellington Farias. Bom dia, Wellington. Bom dia. Camisa nova, gravata combinando, caneta importada. Quem foi o Wellington Farias? Quem foi o Wellington Farias? Bom dia, Wellington. O que é que tem de novidade hoje no Moído do Dia? Bom dia. Antes de começar... O que é que nós vamos moer hoje? Antes de começar, eu quero fazer uma saudação à minha terra, Serraria, que está completando hoje 114 anos de emancipação política. E aproveitar o ensejo para divertir os meus conterrâneos. Vamos mudar essa história, porque a gente só está andando para baixo. Mas é uma cidade linda, maravilhosa, que eu adoro. E daí eu serei o último a apagar a luz. Eu só saio por último. Mas você não mora lá, como é que você sai? Mas eu não posso morar lá, né? Eu passo 2 dias da semana lá. Já é... Já você é que uma... compra um helicóptero, não, mas né? Quando eu morrer, eu já disse lá em casa. Eu quero ser enterrado em Serraria. E se aliás, você comprar um helicóptero? Não tem condições, não. Não tem condição, não. Olha, eu recebi um telefonema da minha amiga Andréa Barros, que vem a ser diretora de jornalismo da Secretaria de Comunicação do Estado. Na semana passada eu fiz um comentário breve aqui, atendendo apelos de colegas, de que na Secom do Estado estaria havendo alguns jornalistas não alinhados com o atual governo, estariam aleijados, sofrendo um tipo de assédio moral. Ela rechaçou essa informação, disse que isso não existe de maneira nenhuma. Ela é quem comanda lá a redação da Secom. E disse agora, algumas providências foram tomadas porque tinha umas coisas erradas, tinha até gente que não comparecia ao trabalho e tal. Olha, amigo, se não trabalhou, tem que ir pra roça. Agora a verdade é o seguinte, tem muito neguinho que tá acostumado a não trabalhar, a receber o salário em casa. E as coisas mudaram, e mudaram pra melhor. É verdade. Tem mais? Tem, eu queria fazer aqui uma observação. Agora mesmo acabou-se de fazer um... bafafá, como a gente chama, um fuá danado sobre um vídeo que saiu aí de um estupro na TV Correio. Eu não quero discutir o mérito dessa questão porque o Ministério Público Federal sabe o que faz e está aí para isso mesmo. O que me estranha é que a divulgação de um vídeo tornou-se mais importante do que o crime. O crime todo mundo esqueceu. Esse cidadão que estuprou a menina de 13 anos, todo mundo esqueceu. Você não sabe o nome, eu não vi o nome desse camarada. Ninguém sabe que providência... A decisão do Ministério Público sucumbiu. Pois é, e o crime, que é o mais grave? O crime é o mais grave, tá todo mundo caladinho. E aí o que foi feito, né? Exatamente, o povo quer saber. Boa pergunta. Não é? Vamos lá, me dá aqui o cara de pau. Pra quem vai hoje esse cara de pau? O cara de pau. Troféu Óleo de Peroba. Tem um grandão agora, né? O cara ficou de me trazer um grandão aqui, de 1 litro. Mas hoje não tem flanela não, que aí só para governador, senador e deputado federal a flanela. Tem esse... Ou então para coisas mais graves. Tem uma hierarquia aqui. Tem uma hierarquia, tem todo um ritual. Eu vou mandar para o Hospital São Vicente de Paula, que é um... Olha, o que tem de denúncia de negligência médica não é mole. Ontem a TV Correio denunciou que uma moça de 16 anos foi recorreu ao Hospital São Vicente de Paula, deram uma medicação errada e a moça, olha, morreu. Meu Deus. Não foi a óbito, não morreu, porque agora inventaram uma história de foi a óbito. No jornalismo ninguém vai a óbito, morre mesmo. Acabar com a história de foi a óbito, não foi a óbito não, meu amigo, morreu. Tá aqui, ó, São Vicente de Paula, pra você. Cara de pau. O comentário tá geral, cara de pau, você chega de mansão. Olha o de peroba deles. Olha o de peroba, Wellington, obrigado pelas informações. Mais tarde estaremos no Correio Debate, se Deus quiser. Campeão de...